A mãe do Caio faleceu em 2005 e neste dia a gente foi visitar ela no templo. Gente, a gente tá aqui pra visitar a sogrinha. É, depois de 5 anos. Esse é o templo que ela tá. Eu conversei com o Caio, ele falou que se sente confortável em compartilhar com vocês esse momento. Agora não, porque é vida, né? É vida. A família do Kai tem várias religiões, mas a maioria são budistas, taoístas e cristãos. A sogrinha especificadamente era budista e ela foi cremada e colocada nesse templo em uma urna. Eu estava registrando esses momentos para enviar para nossa família no Brasil e nesse momento eu fiquei pensando tanto na minha mãe. Foi tão diferente a sensação. Mas vida civil. Aline! Aileen! E afinal, vocês também fazem parte da nossa família. Por isso que a gente decidiu compartilhar esse momento tão íntimo e importante com vocês. E ao final apareceu esse calau, é um pássaro raro do sudeste da Ásia. Essa parte de cima do bico dele é feita de queratina, que dá 11% do peso dele. Ele é muito lindo, ele voando foi tão lindo, mas eu não consegui filmar.